Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, vamos passar a viver instantes que marcarão para sempre a sua vida, com certeza, porque entra no ar o programa Seite Onoye, um modo feliz de viver. Hoje a preletora Silvana Casimiro de Souza nos convida, abra os olhos da mente para o fato de que todo dia existe Deus. Que na verdade aqueles que não veem a luz de Deus é porque são pessoas que mantém fechadas as janelas da própria alma. No quadro Sou Feliz, Ruth Vernaglia explica que após ter sofrido um infarto dormindo, curou-se ao se inscrever na missão sagrada da Seite Onoye. E através disso recebemos tantas orações. E eu agradeço a Deus o poder dessas orações. Então fique conosco, troque as lacunas por plataformas, os dias vazios por planos divinos. Venha conhecer Deus, basta não trocar de canal. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Ruth Vernaglia estava dormindo e teve um infarto. Apesar do susto, curou-se das sequelas após ter se inscrito na missão sagrada da Seite Onoye. Confira mais sobre este assunto, acompanhando agora o quadro Sou Feliz de hoje. Há 4 anos passei por um infarto, que fui despertada às 2 horas da manhã. Tive um infarto dormindo e foi socorrida rapidamente. Por quê? O Brasil estava dormindo, mas o Japão estava acordado. E através disso recebemos tantas orações. E eu agradeço a Deus o poder dessas orações por estar aqui hoje participando dessa convenção. Muito feliz porque não tenho sequela nenhuma. E dentro da medicina eles falam que eu tenho um músculo morto no coração. Mas não sinto nada, sou feliz. Continuo trabalhando para a Seite Onoye com muito amor, com muita gratidão por esse ensinamento maravilhoso e principalmente fazer parte da nossa querida missão sagrada. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Olha, pior cego é aquele que não canta porque para ele todos ao redor são surdos. Pior cego é aquele que não lembra a cor dos olhos dos familiares, é aquele que só sorri para estranhos, aquele que finge dormir quando precisa dar lugar no ônibus. É, então torne-se a própria luz e abra os olhos da mente. Todo dia existe Deus. É o que você vai acompanhar agora na palestra da preletora Silvana Casimiro de Souza, gravada no ginásio da Portuguesa de Desportos em São Paulo, na 52ª Convenção Nacional da Associação dos Jovens da Seite Onoye do Brasil. Confira. Música.
pessoas extremamente especiais que vieram a esse mundo com uma missão grandiosa. Vocês são a luz do mundo. Parabéns a todos por esse trabalho grandioso. E para você que chegou aqui pela primeira vez, cheio de incertezas, cheio de dificuldades, à procura de uma luz. Talvez você diga que a escuridão à sua frente seja imensa, mas na verdade ela não é imensa. Se a escuridão parece imensa, é porque na verdade a luz ainda não avançou o suficiente. Porque Deus é a fonte da vida. Portanto, jovens do Brasil, marchem sempre à frente. Marchem sempre para a frente. Levantem-se, munidos de coragem, munidos de fé. Avancem sem medo. Mostre a sua coragem de avançar. Os jovens possuem capacidade infinita. Só os jovens do Brasil construirão a história do futuro. Portanto, jamais percam as esperanças, porque sendo Deus a fonte da nossa vida, somos cada um de nós extensão dessa vida grandiosa. Portanto, o mestre diz nos livros da Seitinoye que na verdade aqueles que não veem a luz de Deus é porque são pessoas que mantêm fechadas as janelas da própria alma e na verdade não conseguem enxergar o paraíso. E a responsabilidade disso é somente e unicamente delas, que na verdade não deixam a luz penetrar em suas almas, mantendo-as bloqueadas com ilusões e cultivando no quarto escuro de suas almas germes de medo, de ansiedade, de mágoa, de raiva, e não conseguem enxergar verdadeiramente o paraíso que já existe. E depois ficam se queixando que essa vida é um mundo sombrio, um mundo de tristezas, um mundo que não proporciona alegrias. Portanto, neste momento, vamos abrir a janela da nossa alma e descobrir Deus. Enxergar a luz de Deus, onde quer que seja. Esse é o modo de viver da Seitinoye. Para os que sofrem, este modo de viver é como o maior dos milagres. É o maior de todos os remédios. O modo de viver da Seitinoye reanima os enfermos, cura todas as doenças, cicatriza as dolorosas feridas da alma e transforma os aparentes derrotados em grandes vitoriosos. A Seitinoye prega o grandioso amor de Deus. No livro dos jovens, vocês podem estar acompanhando pelo telão, o mestre Masaharu Taniguchi diz no livro dos jovens: eu venci o mundo. Nesta frase dita por Cristo, o eu significa o próprio amor. E o amor é o eterno vencedor. Aquele que ama, que vive o amor até nas horas de maior dificuldade, triunfará infalivelmente. E os vitoriosos são sempre os que vivem no amor. O homem consegue o verdadeiro triunfo somente através do amor. Em quaisquer circunstâncias da nossa vida, o amor é a chave que nos abre o caminho. E quando, ao longo de nossa vida, nos deparamos com problemas, devemos olhar cada um para dentro de si mesmo e nos perguntar: que atitude eu devo tomar em nome do amor? E você, jovem da JSI, você tem um coração que ama intensamente. Você tem coração de Deus.
Você tem coração de líder. Você perdoa e ama todas as pessoas. Você tem coração de sol, que ilumina e aquece todos os seres como o sol. Somente oferecer luz, calor e vida, sem nada receber em troca. Este é o coração de Deus. E você é possuidor desse coração de Deus, desse coração de líder, desse coração de sol. Você é o próprio sol que ilumina toda a humanidade. Porque você é agraciado com a liberdade mental para realizar Deus e o seu reino através da sua mente. E o paraíso deve ser construído como? Aqui na terra, com a força de vontade dos homens. E isso é possível. O paraíso existe aqui, agora, neste momento, dentro de você. Quem não consegue ver o paraíso dentro de si mesmo, não conseguirá encontrá-lo em nenhum outro lugar. O mestre diz que não há trilha mais valiosa, mais grandiosa, que os passos que você dá rumo ao encontro do amor e da paz. As verdadeiras conquistas, a nossa verdadeira jornada, nasce dentro de cada um de nós. As conquistas reais, na verdade, só podem ser vistas quando eu olhar para dentro do meu próprio coração. Até agora, se você estava deixando adormecida a grandiosa vida universal que está alojada em você, desperte-a. Você é a própria vida de Deus. Você é a própria vida universal. Quando você se conscientizar dessa verdade, o amor brotará intensamente no seu coração. E aí, nesse momento, o mundo onde se realiza o amor, na mente de toda a humanidade, esse é o mundo construído por Deus. Esse é o reino de Deus. A luz de Deus brilha. A luz de Deus brilha todos os dias, nas trevas, nas aparentes dificuldades. Mas muitas vezes as trevas não conseguem enxergar a luz. Talvez, na verdade, porque o homem não consiga compreender a vontade divina. Mas o amor de Deus está sempre presente junto de cada um de nós. Nas dificuldades, o amor de Deus nos dá força para suportá-las. Na escuridão, nos orienta para o lado da luz e sempre, sempre nos mostra, nos conduz sempre para o caminho do paraíso. O mestre diz que todas as experiências que vivemos na vida servem para quê? São como obras de perfuração para extrair Deus do nosso interior. Se formos escavando, escavando cada vez mais, sairemos finalmente para um mundo livre, para um mundo vasto. Por mais que essa obra aparente de aparentes dificuldades na nossa vida possa acabar em fracasso, por mais que pareça árdua e dolorosa, ou melhor, o mestre diz que quanto mais árdua e dolorosa for, mais será a profundidade da galeria para que nós possamos nos conduzir ao grande Deus do universo. E aí o mestre diz para cada um de nós: busque Deus, mas busque acreditando. Então você receberá sem falta. Aquele que busca Deus avidamente com a força da fé descobrirá finalmente a fonte da água da vida. Descobrirá a fonte da alegria,
da felicidade e do sucesso. E o mestre diz que a força está aqui dentro, dentro de você. A força de Deus está trabalhando aqui, nesse momento, dentro de você. A força de Deus está trabalhando aqui agora, para renovar tudo em você, para suprir todas as suas necessidades. Lembre-se disso, todos os momentos, alegre-se, agradeça por esse momento agora. O mestre diz, você é uma pessoa abençoada por Deus. Você nasceu para trazer a este mundo a luz de Deus. E a luz de Deus é a luz do amor, da felicidade, da alegria, da harmonia, da paz. Essa é a verdadeira luz que já existe em cada um de nós. E o mestre nos diz, e a gente aprende todos os dias na Seiti Noie, você é realmente um filho de Deus. No seu interior existe plenamente essa luz de Deus. E onde resplandece essa luz? Onde essa luz se manifesta? Não há trevas, não há doenças, não há sofrimento, não há desarmonias, não há tristeza. Todas as pessoas vivem em plena harmonia. E todas as pessoas reverenciando umas às outras. E é dessa forma que cada um de nós pode realizar o paraíso aqui na face da terra. No livro A Chave da Vida Feliz, volume 1, do professor Masaharu Taniguchi, vocês podem estar acompanhando no telão uma mensagem especial do mestre para cada um de nós. Levanta-te, empunhando a lanterna da tua imagem verdadeira. Afirma os teus pés no alicerce da imagem verdadeira. Somente a imagem verdadeira é a realidade. É indestrutível. E somente quem apoia os pés na imagem verdadeira é inabalável. Somente a lanterna da imagem verdadeira ilumina a estrada da vida. Todos os dias, mentalize a tua imagem verdadeira, que é filho de Deus. A sabedoria de Deus te orienta. O amor de Deus te protege. O amor de Deus é mais forte que quaisquer hostilidades. A sabedoria de Deus é mais sábia que todos os ardis. Quando caminhares levantando a lanterna da sua imagem verdadeira, apagar-se-ão todas as hostilidades, desfar-se-ão todos os ardis, e o teu caminho tornar-se-á suave. Os espinhos maus não poderão crescer no teu caminho. O amor de Deus cobrirá o teu caminho com o tapete de lindas pétalas. És filho de Deus, abençoado por Deus. Essas são as palavras do mestre Masaharu Taniguchi para cada um de nós. Que nós possamos ler essas palavras no livro A Chave da Vida Feliz, volume 1, para que a gente possa repetir infinitas vezes, para criarmos a consciência plena de que somos filhos de Deus e ter essa convicção plena por toda a eternidade. O mestre diz que a Seiti Noie não é uma simples arte de viver e nem é um aperfeiçoamento espiritual. É uma forte fé no fato de que só existe a imagem verdadeira de filho de Deus. E isso é extremamente forte. Quando cada um de nós criar essa consciência plena, com certeza estaremos num caminho de dedicação plena e amor pleno, de felicidade por toda a eternidade. Então, nesse momento, gostaria que vocês fechassem os olhos, visualizassem a imagem, a figura de Deus fitando você com um olhar
que irradia amor. Visualize o infinito amor de Deus fluindo para o seu interior, preenchendo e envolvendo você totalmente. Mentalize: recebo o infinito amor de Deus que me envolve, purifica e perdoa todos os meus pecados de odiar, encolerizar e guardar rancor. Estou totalmente purificado. Assim como Deus me perdoou, perdoo todas as pessoas. Sou a viva obra de Deus sobre a terra. Não mais desperdiçarei meu dom e talento recebido de Deus em autodesprezo, medo e angústia. De agora em diante, não amarei pela metade, não abraçarei sem vontade. Não mais ficarei pelo caminho e nem me corromperei pelo desânimo, nem abatido ficarei pelas circunstâncias. Que eu possa levar a luz aos corações daquelas pessoas que vivem aflitas na escuridão. Não há mais angústia, medo e tristeza. Neste momento, abro minha mente para a luz e em silêncio permito que ela entre devagar, devolvendo a alegria ao meu coração. Podem abrir os olhos? Que essa luz vendedora de Deus se mantenha por toda a sua vida, que você possa ser eternamente feliz, que você possa adquirir todos os seus desejos, todas as conquistas, que o dia de hoje pode causar grandes transformações no seu destino. E para fechar, eu vou fazer uma declaração de amor. Eu tenho tanto para te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por vocês. Muito obrigada a todos, muito obrigado, muito obrigado. Aprendam a governar o próprio reino mental, exercitar o poder da palavra e progredir infinitamente com a obra do fundador da Seicho Noye, professor Masaharu Taniguchi. O livro dos jovens, que há mais de 60 anos motiva e orienta pessoas do mundo inteiro a buscarem o seu ideal, manifestando o amor de Deus em todos os atos. Ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo, para 0 operadora 11-5074-4180 de telefone celular. Ou pelo site www.smi.org.br/livraria virtual. Adquira o livro dos jovens e aprenda a viver com o coração repleto de gratidão, exteriorizando sua verdadeira capacidade ilimitada. Fica por aqui mais um programa Seicho Noye, um modo feliz de viver. Então, preencha-se de uma emoção diferente neste momento, que mistura privilégio e frio na barriga. Não é para menos, você ficará frente a frente com Deus. É o nosso momento de oração. Muito obrigada pela sua companhia. Oração ao magoarmos alguém. Não devemos tentar resolver precipitadamente uma questão quando estamos com raiva, pois nestas ocasiões somos facilmente levados a proferir palavras agressivas e acabamos criando desentendimentos e desarmonia. E também não devemos escrever a alguém quando estamos zangados com ele, pois acabamos escrevendo palavras que o magoam ou ofendem profundamente. Se você, no momento de exaltação, magoou ou ofendeu alguém, de nada adianta ficar remoendo o seu arrependimento. Isso não vai anular as palavras ásperas e ofensivas que você proferiu ou escreveu. O que você deve fazer nessa ocasião é lembrar-se de primeiro confiar a Deus a solução do problema e mentalizar o seguinte: no momento de exaltação, magoei fulano e estou muito arrependido.
mas sei que Deus, com sua infinita bondade, perdoa-me, irá orientar-me para que eu não volte a cometer o mesmo erro. Sou profundamente grato a Deus por seu grande amor e sua imensa generosidade. Tenho certeza de que a harmonia voltará a reinar entre mim e fulano, pois estamos ligados através do amor de Deus. Na verdade, estimo fulano e ele me estima. Muito obrigado.